Tudo bem com vocês? Hoje eu estou aqui para fazer o quadro Respondendo Inscritos. Eu separei algumas perguntinhas daqui do YouTube e umas lá do Instagram pra gente bater papo, porque a mesma dúvida que você tem, outras pessoas podem ter. Então assim, a gente ajuda os colegas de profissão e também fica mais pertinho uma da outra. Mas antes de tudo, se você ainda não é inscrito no canal, convido você para se inscrever agora. E se não me segue lá no Instagram, corre me seguir que eu compartilho muitas dicas de estética por lá que eu tenho certeza que você vai gostar. Então, bora pro vídeo. Aqui no YouTube, a Rayane Ares perguntou assim: você não usa termocera? Gente, eu nunca usei. Eu só comecei a trabalhar com depilação quando eu descobri a cera de chocolate. Então eu comprei uma franquia pra poder trabalhar e ela sempre veio em baldezinho, né? Que esquentava no micro-ondas. Então quando eu descobri essa cera, que além de facilitar, né, de poder esquentar e eu dividi em potinhos pequenininhos que ficam mais higiene, eu acabei também gostando porque ela era de chocolate, ela doía bem menos que as outras e não danificava tanto a pele, então eu acabei escolhendo ela pra trabalhar, então eu sempre optei por este de baldinho, que facilita muito, porque é a termocera, que dá um pouco mais de trabalho, de higienizar e tudo mais. Então eu nunca trabalhei com termocera, tá? Agora é uma pergunta do Instagram, também ligado à depilação. A Sarah Durão mandou assim: boa tarde, comecei a te seguir e estou adorando suas dicas. Eu também depilo e sempre achei meio estartando usando uma cera para todos e agora vi que divide em potinhos para cada cliente. Aí já vou responder uma coisinha. Eu uso a mesma cera para todas as clientes, que sempre alguém me pergunta se eu tenho ceras diferentes. Eu uso a de chocolate para todas as partes, tá? Eu não uso uma cera determinada para virilha, uma cera determinada para axila. Eu acho que é mais fácil usar apenas uma cera. E a cera que eu uso, que é a da Dona Pele de chocolate, para mim ela é maravilhosa. Então eu não preciso ter várias ceras pensando em cada parte. Continuando. Mas você coloca só 80 gramas, dá pra depilar, não sobra nem falta? Quando sobra, você já deixa com o nome da cliente guardado? Me ilumina. Um beijo pra você, Célia. O que que acontece? Eu coloco em potinhos, até peguei o potinho pra mostrar pra vocês. Eu uso esse potinho de vidro. Hoje é de vidro, mas eu usava um de plástico antes, que tem até um vídeo aqui. Eu comprei esse potinho assim, então quando eu sei, conheço a cliente que vai vir, eu coloco dois dedinhos de cera, que dá certinho. Se precisar pôr mais, é só esquentar pedindo micro-ondas e acrescentar, mas geralmente dá certo. Se é uma cliente que eu não conheço, tipo, vai depilar virilha e eu não conheço, eu acabo colocando três dedinhos. É o suficiente e se sobra um pouquinho assim, eu jogo fora, eu não guardo, eu não ponho nome de cliente, nada, tá? Porque aí facilita pra mim também a higienização também, de já eliminar a cera que eu não utilizei. E como é nesse potinho, eu vou jogar muito pouca cera fora, então eu prefiro descartar mesmo. Então esse potinho que eu uso pra partes pequenas, bucho, axila, virilha, e dá super certo. Se vocês quiserem um vídeo mais específico de depilação, se vocês quiserem que eu fale um pouco mais e mostre como eu faço a depilação, fala aqui embaixo que eu providencio um vídeo desse, tá bom? A outra pergunta daqui do YouTube também, a Railane Gomes perguntou assim: amo seus vídeos, uma pergunta, qual a melhor manta? A com vibra ou a que não vibra? Vou comprar a minha primeira, aí eu estou com dúvidas. O que acontece? Qual que é a diferença uma da outra? A que vibra, ela dá um conforto a mais pra cliente, é um relaxamento a mais, então acaba que a cliente que incomoda com o calor acaba esquecendo que tá aquecendo e tudo mais. Pra mim, o vibrar só dá um conforto a mais pra cliente, ajuda a relaxar a musculatura e tudo mais. Mas não que necessariamente ajuda no detox, tá? Vai ajudar a estimular a circulação, mas não que, você comprando a que não vibra, não vai ter o mesmo efeito. Então assim, a que vibra eu penso que é agrada mais pra cliente, e a que não vibra é ótima, faz o que a gente quer, né? Que é o detox corporal. Então cumpre o que a gente precisa. Então é só você ver a questão de financeira. O que você acha melhor? Você quer investir em algo pra agradar a cliente? Ou você quer investir em algo só pra dar resultado? Que também cumpre o que promete, né? Então é só você decidir o que você quer investir. Mas as duas são ótimas, mas não foque só na vibração, porque eu tive 3 anos a que não vibra e eu amava, minhas clientes amavam também. É que a vibração é um agrado a mais, né? A pergunta que eu mais recebo é da Adriele Alves, Beleza Feminina.
Marina, lá do Instagram. Ela mandou assim: Má, boa noite, minha querida. Muito obrigada pelos seus ensinamentos. Estou aprendendo ainda mais com você. Gratidão por ter visto seu primeiro vídeo no YouTube. Ai, eu fico tão feliz. Muito obrigada mesmo. Quero te pedir uma dica, se você puder, é claro. Esse mês vou conseguir comprar meu primeiro kit para limpeza de pele. E queria te pedir uma indicação de qual marca comprar. Que não seja tão caro, mas que seja boa. Desde já agradeço. Um grande beijo. Fico com Deus. Ai, obrigada. Beijo pelo carinho. Recebo muitas mensagens dessa, de qual produto comprar de limpeza de pele, qual kit, né? O que eu sempre falo, você precisa analisar que tipo de cliente você vai atender, se você quer um kit específico para acne, um kit específico para todos os tipos de pele. Então, definir qual produto que você vai comprar. Qual marca você gosta de trabalhar ou qual você se identificou mais. Tipo, ai, tô começando agora, mas eu não sei que marca eu compro, mas, nossa, eu vou com a cara de tal marca, né? Também ajuda você a definir qual você quer. Custo. Também saber quanto você quer investir nisso, quanto você pode investir nisso. Então, eu sempre falo assim, tem vários kits no mercado, desde o mais barato, né, o mais caro. Eu sempre falo que tem que pesquisar bastante qual marca você gosta mais. Vou dar uma dica aqui, é o que eu gosto muito, que é super em conta, é o da Vedes, porque ele é pra mim foi um produto muito bom. Gostei do kit que eu recebi da Beleza 10. Fiz muitas limpezas de pele com ele, tanto é que eu já não tenho mais, eu só tenho o esfoliante, só sobrou o esfoliante, o resto acabou tudo. Eu usei muito e eu gostei. Mas existem outras marcas que eu amo, tipo Valmari, se você quiser investir um pouco mais, da Valmari é perfeito, da Adicos é incrível. Então assim, se você tem condições de investir um pouco mais, essas duas marcas é maravilhosa, você não vai errar. Mas se você quiser algo assim mais em conta, o da Vets foi maravilhoso pra mim, então eu espero que te ajude também. Bom, essas são as perguntinhas. Se vocês tiverem alguma dúvida, coloca aqui embaixo nesse vídeo, quem sabe na próxima vez eu respondo você com muito amor e carinho. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Um grande beijo. Até o próximo. Tchau.